Próximo! Qualquer jeito! Vou fazer de qualquer jeito! Um ponto! Vai, Giovanni! Dois pontos! Três pontos! Próximo! É que faltou uma bola aqui, né? Três pontos! Vai! Só uma bola, só uma bola! Quatro pontos! Vai! Cinco pontos! Vai, William! Fora! Ó, equipe A, 5 pontos! 5 pontos! Agora equipe B, bola aqui! Bola pra cá! Dois, quatro, seis, de 8 fez 5 pontos, hein? Vamos lá! Começa aqui! Vai! Um ponto! Próximo! Fora, né? Um ponto. Dois pontos. Dá pra empatar, dá pra virar. Três pontos. Quatro pontos. Mais um empata. Cinco pontos, seis pontos! Vai, duas voltas na quadra! Vai lá! Que uma bola ali ia pra fora e ele pegou no ar, hein? Mais uma! Aê!